Boa tarde, está começando mais um programa O Som do Adorador e com muita alegria eu estou aqui neste dia para alegrar a sua tarde com louvor, com palavra e quero que Deus possa estar juntamente com o som do adorador aí entrando na sua casa, nesse momento. E se você nessa hora se encontra triste, abatido, é hora de alegrar o teu coração, porque Deus ele vai falar com você através dessa programação. Nesta hora eu já quero convidar você para que possamos fazer uma breve oração, para que já comece a tua tarde, continue sendo abençoada e que esse programa também possa já começar já com a bênção do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Vamos orar? Bendito Deus, eterno Pai. Pai querido, Pai amado, nesse momento queremos agradecer a Ti, Senhor, por mais um programa, por mais uma oportunidade de estarmos aqui, Senhor, juntamente com esse telespectador. Pai, quero Te pedir uma bênção toda especial para ele, para ela que está me assistindo agora, aquele que ainda vai me assistir, ó Deus querido. Pai, eu não sei qual é a necessidade dessa pessoa, mas o Senhor conhece o coração e a necessidade dele ou dela. E eu te peço no nome de Jesus, Pai, visita ela agora, abençoa a vida dele ou dela agora nesta hora, no nome de Jesus. Hoje nós estamos aqui com um pastor abençoado, um pastor que é meu pastor também, que é o pastor Cresivaldo, que vai estar trazendo aí uma mensagem da parte de Deus para o teu coração. Vai terminar esse programa também fazendo uma oração pela tua vida. Você que está aí agora, você já pode começar a preparar o seu pedido, começar a preparar o seu coração para falar com Deus e receber de Deus a resposta que você está procurando da parte do Senhor. Porque através da sua fé, Deus pode mover céus e terra para poder trazer para a tua vida uma grande vitória e uma grande bênção. Já quero cumprimentar aos meus amados amigos. Quero falar aqui da nossa cantora Beth Sabá. Beth Sabá, ela é produtora, ela é a diretora do projeto Arte por Amor ao Senhor. E ela é uma colaboradora nossa aqui no programa O Som do Adorador. Beth Sabá, querida, quero mandar um beijo para você, um beijo para os seus cantores aí no Rio de Janeiro. E dizer que daqui a pouquinho, encerrando o programa, eu estou partindo aí para o Rio para encontrar com essa caravana aí, com esse pessoal abençoado aí, do Arte por Amor ao Senhor. É uma parceria feita aqui com o Som do Adorador, Patrícia Mello e Beth Sabá, rumo a abençoar a sua vida, você que é cantor, você que é pastor, você que gostaria de fazer a sua divulgação no nosso programa. Tá aí o nosso telefone de contato, junta aí comigo, com a Beth Sabá, e que a gente vai abençoar a sua vida, abençoar o seu ministério, divulgar o seu projeto, o seu nome, através do nosso Senhor Jesus Cristo, que tem nos agraciado e nos preparado para isso. Quero desde já pedir aí para colocar o anúncio da Caverna do Adulão, a Igreja Assembleia de Deus, Caverna do Adulão, lá na Capelinha do Amparo, Conceição de Macabu. Cultos quartas, sextas e domingos às 19 horas. Os terceiros sábados, o culto das irmãs. E o quarto sábado é a vigília, lá na Capelinha do Amparo, direção da missionária Darcila e do pastor Zé Maria. E a você que está aí, do outro lado, assistindo, pode mandar aí um WhatsApp para a gente. E daqui a pouquinho eu vou estar louvando ao Senhor, vou pedir a nossa missionária Neila, que faz parte aí da nossa produção, Neila Gomes, do Som do Adorador, ela está ali filmando, fazendo ali os trabalhos. E pedir ela aí para mandar um recadinho aí para o nosso zap,
que ela vai dar uma olhadinha e o que tiver escrito ali, a gente vai mandar um recadinho para você, tá bom? Um grande beijo. Eu vou estar adorando ao Senhor com uma canção, Não Desista. Eu quero que você medite na letra dessa canção e que Deus possa estar te alcançando, abençoando a sua vida através desse louvor. Abençoa essa vida agora nessa tarde, Jesus. Ouça agora, meu irmão, você que está abatido com as lutas de ser um cristão, seus joelhos calejados de tanto clamar ao Pai, ao Pai. Sua história não termina aqui, seu milagre vai se cumprir. Oh, vai, não desista, siga em frente, que a vitória chegará em suas mãos. Ele ouviu o seu clamor, suas lágrimas enxugou. Erga suas mãos, se prepare pra vencer. Não desista. Ouça agora, meu irmão, você que está abatido com as lutas de ser um cristão, seus joelhos calejados de tanto clamar ao Pai, ao Pai. Sua história não termina aqui, seu milagre vai se cumprir. Oh, vai, não desista, siga em frente, que a vitória chegará em suas mãos. Ele ouviu o seu clamor, suas lágrimas enxugou. Erga suas mãos, se prepare pra vencer. Não desista, não desista, siga em frente. Em suas mãos, ele ouviu o seu clamor, suas lágrimas enxugou. Erga suas mãos, se prepare pra vencer. Não desista, Aleluia! Que Deus possa abençoar a tua tarde e que você possa ter recebido de Deus através dessa canção. Meu querido, minha querida, o segredo é esse. Não desista. Siga em frente, porque só assim a vitória vai chegar nas tuas mãos. Porque Deus, ele tem atentado ao meu clamor, ao seu clamor. Ele tem querido abençoar a minha vida e a tua vida. E vamos perguntar aí a nossa missionária Neila, tem alguém aí no zap aí? Ela nem está olhando, ela só está na filmagem. Vamos dar uma olhadinha aí, nossa amada, nos WhatsApps aí para ver se tem alguém aí antenado no nosso programa. Eu quero dizer para você que nós temos uma rádio web, que é o www.somdoadorador.com.br.
E breve estaremos aí fazendo a programação ao vivo com o cantor Márcio Silva. Vamos lá fazer aí, dona Neila, esse comercialzinho aí, filma aí pra mim. Vamos lá, anunciando aí a programação do cantor Márcio Silva. Filma pra mim, por favor, que eu vou esse comercial aqui, só a voz mesmo. Você que está aí na sua casa, que vai assistir a nossa programação, você que vai ver esse pequeno vídeo aí nas redes sociais, no Zap, no Facebook, fica atento. Breve, o canal aí, a rádio web www.osomdoadorador.com.br estará com a programação do nosso cantor Márcio Silva. Márcio Silva vai estar fazendo o programa ao vivo na nossa rádio web. Mas você pode acessar, tá bom? Lá no Facebook tem um aplicativo que você não precisa nem sair da sua página para ficar ouvindo os louvores. 24 horas de louvores para você, para abençoar a tua vida, tá bom? E aqui o nosso programa que você já está vendo aí no canal 19 e pelo site www.tvcostadosolmacaé.com.br. Quem vai ver essa divulgação aí pelas redes sociais saberá como acessar. Eu quero convidar você, meu cantor, meu pastor. Você gostaria de vir aqui trazer uma palavra abençoada, de vir louvar ao Senhor? Entre em contato aí, nosso WhatsApp aí na tela, 999-569562. Nosso telefone de contato também, o fixo, 2768-4162. 2768-4162 é o nosso fixo para contato. Faça aí a sua agenda, agende com a gente aí, com a produção, e você poderá vir aqui participar da programação juntamente comigo e levar a mensagem amiga para esse ouvinte maravilhoso, para esse telespectador abençoado que está aí nos assistindo. Você é mais que especial. Mandando aí uma lembrança para minha amiga Lisa Lera, para que lá do Rio de Janeiro, que fica assistindo a nossa programação, nosso amigo Arimateia, nosso da Rádio Cheiro das Águas, o nosso amigo lá de Boston, da Rádio Brazuca, Ayrton Costa, e a todos os nossos amigos que estão ligadinhos aí nessa programação abençoada. Quem, missionária? Rejane, isso aí, nossa amiga Rejane aí viajando aí em São Paulo, fazendo aí o ID do nosso Senhor Salvador Jesus Cristo. Nossa festa foi uma bênção e muita vitória lá, teve bênção sem medida na festividade das irmãs que eu anunciei aqui para você. Você que não foi, perdeu. Você poderia estar lá juntamente com a gente. Eu vou chamar um comercialzinho rapidinho e daqui a pouquinho a gente volta aí, que daqui a pouco vai entrar no ar aí o nosso pastor Crecivaldo, para trazer uma palavra aí para o seu coração. Nos aguarde aí uns segundinhos aí que a gente já volta. Voltamos rapidinho, tá vendo? Isso é que é rápido. 30 segundinhos a gente já voltou. Então, irmãos, nós estamos aqui com o nosso pastor Crecivaldo. Pastor Crecivaldo, é um prazer tê-lo aqui no meu programa. Pode falar no microfone. Amém, obrigado. O prazer é meu. Quero agradecer a Deus a oportunidade, ao som do adorador e a todos os ouvintes que estão nos ouvindo nessa tarde. No nome de Jesus Cristo, que a paz do Senhor Jesus venha adentrar o seu lar, na sua casa, na sua família, no nome do Senhor Jesus Cristo. O pastor Crecivaldo, Crecivaldo, ele também é meu pastor, ele é o segundo lá da nossa congregação Novo Horizonte,
está aqui representando o reino dos céus e também o nosso campo, Ebenezer. Né, pastor? É verdade, estamos felizes de poder estar cooperando com a obra de Deus. Queremos também, assim, desde já, pedir ao Senhor Jesus que, assim como Ele tem aberto essas portas, venha abrir mais portas. Você que está nos ouvindo nessa tarde também entenda que Jesus, Ele tem um plano na sua vida. Jesus, quando Ele veio e morreu, foi projetando algo muito grande para mim e para você. Quem sabe você que está aí sofrendo, você que está triste, lembre-se, Jesus te ama. Ele tem um plano na sua vida. Maravilha de Deus. Você agora prepara o seu coração, porque Deus vai falar com você. Eu vou convidar o pastor para se colocar de pé, para ficar ali naquele ângulo ali, abençoado, para que você possa falar diretamente, olhando nos olhos desse telespectador aí abençoado. Pode ir para ali, para frente ali da câmera aí. E deixa Deus te usar, pastor. Eu quero nesse momento fazer uma oração com você. Quem sabe se encontra em desespero, esperando algo da parte de Deus. Quem sabe até mesmo pedindo ao Senhor uma porta de emprego, pedindo que o Senhor venha curá-lo de uma enfermidade. Quem sabe até mesmo uma restauração no seu casamento. Eu quero lhe dizer nessa tarde, você meu irmão, você minha irmã, que Deus, Ele é poderoso para fazer muito mais do que o que nós pedimos. A Bíblia Sagrada nos diz no Evangelho de Lucas, capítulo 1, e o versículo de número 37, que para Deus não há nada impossível. Então entenda que tudo é possível para o Senhor. Então, juntamente comigo, conosco nesse momento, feche seus olhos, estaremos orando a Deus para que o Espírito Santo de Deus, Ele possa estar visitando o seu lar, a sua família, e que Ele possa até mesmo estar completando aquilo que precisa ser completado na sua vida, e que Ele possa estar acrescentando na tua vida paz, saúde, alegria. Então, nesse momento, feche seus olhos, você que pode, dobre o seu joelho. Se de repente você não pode sentar do mesmo como está, curve a sua cabeça, você que está deitado, feche seus olhos. Amantíssimo Deus, eterno e poderoso Pai, Deus, nós oramos nessa tarde, meu Senhor, te apresentando, ó Pai, a cada ouvinte, a cada telespectador que está do outro lado. Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu te peço por essa pessoa, Deus, que encontra-se enfermo num leito acamado, em uma cadeira de roda, ó Deus. Pai, nós te pedimos, meu Senhor, no nome do Senhor Jesus Cristo, o Senhor vai de encontro a essa pessoa nesse momento, ó Pai, vai curando, vai libertando, ó Pai, vai transformando, liberta esse homem, liberta essa mulher, meu Pai. Deus, em nome de Jesus Cristo, nós te apresentamos as famílias, ó Deus. Pai, que o Senhor vai de encontro aos casamentos, porque, ó Pai, sabemos que a família é projeto do Senhor. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, visita esse homem, ó Deus, que está à procura de uma porta de emprego, ó Deus, porque Tu és o Deus que abre porta onde não tem. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, que essa pessoa, meu Pai, possa ser curada dessa enfermidade. Ó Deus, que essa pessoa venha a ser curada, meu Senhor, do câncer, da AIDS. Ó Pai, porque o Senhor é Deus, meu Pai, que tem o poder de ir aonde o homem não vai. Deus, em nome de Jesus Cristo, Pai, é o que nós te pedimos e te agradecemos no teu nome santo. Se você crê, diga amém e graças a Deus, em nome de Jesus Cristo. E assim eu quero estar agradecendo a Deus essa oportunidade. E eu quero deixar para a sua meditação nessa tarde, uma palavra no Evangelho que escreveu Mateus, capítulo de número 7, e o versículo de número 22, para a sua breve meditação. A palavra do Senhor nos diz assim: muitos me dirão naquele dia, Senhor, Senhor, não profetizamos nós em teu nome, e em teu nome não expulsamos demônios, e em teu nome não fizemos muitos milagres? Então lhes direi abertamente: nunca vos conheci. Afastai-vos de mim, vós que praticais a iniquidade. Irmãos, é bem notável que, com o passar do tempo, as coisas têm nos mostrado, as situações têm nos levado a um desacreditamento, né, acerca de alguns servos, de algumas servas de Deus. E muitas das vezes nos perguntamos onde está Deus, por que as coisas estão tão difíceis, por que já não há mais uma fé como de antigamente. É porque a Bíblia ela é bem clara em dizer que
Em Mateus capítulo 24 diz que por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriaria. Mas o profeta Isaías, ele diz, olhai-vos para mim e sereis salvos, fazendo menção assim ao que disse o salmista Davi. Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. O nosso socorro, meu irmão, minha irmã, vem do Senhor que fez os céus e a terra. A Bíblia diz que o céu e terra passará, mas as minhas palavras não. Então creia que Deus, Ele é fiel para cumprir tudo aquilo que Ele te prometeu. Não olhe para o homem, olhe para o alto, que é do alto que vem o meu e o teu socorro. Eu não sei o momento que você está atravessando nessa tarde, eu não sei o que você tem passado na sua vida, mas uma coisa eu tenho certeza, que Jesus Cristo é poderoso para fazer muito mais do que eu e você esperamos. Eu tenho certeza de uma coisa, que Jesus Cristo, Ele é poderoso para transformar a sua vida. E se você nessa tarde abrir o teu coração e disser, pastor Clecivaldo, eu quero aceitar a Jesus Cristo como Salvador da minha alma, então tenha certeza que Ele vai transformar a sua vida, porque Jesus veio para dar vida e vida com abundância. Então sabemos que as coisas estão indo de cada vez a pior, mas Jesus, Ele veio para nos dar esperança. E sabemos que todos nós prestaremos conta ao Senhor de todas as nossas obras, de tudo aquilo que nós temos feito, temos praticado, e de tudo aquilo que nós deixamos de fazer pelo comodismo. Mas você que está em casa nessa tarde, está se sentindo triste, abatido, creia que o Senhor Jesus Cristo, Ele é poderoso. A Bíblia diz em Mateus capítulo 11, versículo de número 28, vinde a mim, todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo, e aprendei de mim que sou manso e humilde, e achareis descanso para as vossas almas. Que Deus em Cristo vos abençoe, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Do nosso pastor, muito abençoada. E você que está aí na sua casa, eu creio que o pouco tempo que ficamos aqui, Deus, Ele falou ao seu coração. Você que ainda vai assistir essa programação na madrugada de hoje, receba o que Deus tem para você. Eu vou me despedir de você, mas eu vou encerrar o programa cantando uma canção. Quando der o final, às 3 horas, vai estar aí tocando a canção para você. Que para você refletir, é o clamor da alma. Essa canção, ela fala de alguém que vive nos seus deleites e que não dá ouvido à sua alma. E eu quero terminar o meu programa de hoje cantando ela para você. Amém? Aleluias. Aleluias. Que Deus possa continuar falando contigo, querido, porque esse é o intuito do som do adorador. Adorador, ele traz a presença de Deus. Adorador, ele fala para que a vida do nosso ouvinte, telespectador, possa ser mudada. E essa é a intenção desse programa, que você seja alcançado no nome de Jesus. Aleluia. Cinzas no coração, vida sem direção, fui prosseguindo. Longe do meu Senhor, resistindo à dor do meu vazio. Na ilusão dos meus desejos mergulhei, prisioneiro do pecado me tornei. Fui vivendo dia a dia, na esperança de que um dia pudesse ser feliz.
de como estás, se dizendo ter paz, mas eu duvido, pois o mesmo eu senti, como eu me iludi, hoje eu te digo, só Deus sabe, Ele tem a solução das feridas do teu pobre coração. Só Jesus é a saída de quem vive nessa vida procurando ser feliz. Mas lá no interior se ouve o clamor da tua alma, pedindo direção, pedindo solução, pedindo calma. E só Deus quem enxuga este pranto e na alma põe um novo canto, enchendo de alegria o coração, de amor, de vida e paz, de amor, de vida e paz, de amor, de vida e paz, de amor, de vida e paz. Fique com Deus e que Deus abençoe você. E até quinta-feira que vem, em nome de Jesus.